For the win. Job's clear. All done. Did you find her? Were you não estava lá. Able to help her? She has peace now. Thank you. From both of us. I hope somewhere I may find forgiveness for what I did, for what I couldn't do. Shameful. Imagina que ela partia a porta e vinha por lá fora e comia a canalha toda. Hã? O que é que tu ias fazer depois da tua vida? Palhaço. Palhaço. Está aqui uma... a girl a pedir aqui qualquer coisa. Are you really leaving? No, I'm afraid I have to, sweetie. But some friends are coming to help you guys out. They'll be here really soon. What if the troll gets them? What troll? There's a giant troll down in the parking lot. He makes lots of very scary noises, so it's hard to sleep. Oh, well, that's no good. Maybe I'd better chase him away. And we can't have trolls in the parking lot, can we? No, sir. Acabou o almoço, baixo. É. Ele, por acaso, nunca costuma demorar muito tempo a comer o pé de gripão. Vamos lá matar o troll. Ah, já que eles insistem. É na garagem, pá. Não é, é aqui. Pô, deixa subir, meu. Olha a setinha. Não, estava... Eu sei, mas estava a vir aqui abaixo, que nós não fomos à outra sala do lado. À sala do lado, não? Esqueces quando a gente ia para a garagem, havia dois andares? Mas eu fui às duas. Ah, foste? Ah, ok, ok. Eu não tinha ido. Não, acaso, é, não tinha nada especial, é mesmo. Podias ter dito, para não ter perdido tempo. Tu vais, perdi logo, 10 matar, pontos da... tu vais logo matar zombies. Opa, opa! É mais forte do que eu, pá. Aquela sensação de ajudar os outros, estás a ver? Estás a ouvir o sino? Estou. Olha o Hulk! É, Hulk. Alright, we're all clear out here. Crane. Oh, é mesmo? Um headshot de caçadeira. Alto. O Hulk trouxe um amigo. Esse é contra. Of course it is. Scratch one troll. Crane, this is Rupert. You're alright? Yeah, but kids are a lot more work than I realized. That's the truth. Look, your friends arrived, so I'm turning in my wizard hat and headed back to my workshop. I want you to meet me there. I owe you one hell of a debt, and it's time for me to pay it. I'll meet you there. Ora, muito bem. Nós podíamos fazer o nosso last stand aqui. Ah, já queres fugir? Ah, ok, está bem. Temos que ir a tratar de entregar a missão. Está bem? Ok, está bem. Eu só achei que, pronto, estava a vir a noite e tal. Ui, que isso queima. Passa, não vejo um carago, meu. Acende a lanterna? É, eu acendo, mas... Espera aí, fogo. Eu estou a ver bem. Com esse troll. Get back to Rupert. Yeah. Sim, temos que ir ao Rupert. Ele está em casa. Ah, é de, por onde a gente foi. Veio. Oh, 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 oh. Oh não, Jardim. Estás a ouvir este barulho? Estou. Eu não estou a gostar nada. Mas why?
Tá aqui, fogo. Night is coming. Oh, não é aqui. É do outro lado, acho eu. Oh não, Jardim, estás mindo. É embaixo, mas não dá para entrar por aqui. Olha, estou a abrir aqui uma caixa. Abriste a caixa? Abri. Olha, isto é aqui embaixo. Temos então que ir lá abaixo ver. Está aqui uma porta, pá. Ai, é onde? É embaixo. Já abri, vou portar ali dentro. Oh, não te vi. Glad you made it. You did me a heck of a favor back at the Magic Fortress. Happy to help. And I'm happy to pay you back, so have a look around. If you see anything you want, it's yours. On the house. This will do very nicely. Thanks. Thank you. And good luck, Crane. Ele devia me ter deixado escolher. É uma blueprint que ele dá. Ih, tantas caixinhas para abrir. Eu tenho que acabou. Eu tenho que despachar aqui cenas, meu. Esperem aí. Como é que se chama a blueprint? Não lembro. Ai, também esqueci-me. Espera aí. Deixa-me fazer dismantle aqui de umas coisas, senão não consigo apanhar nada. Mil de fogo. Presta esta. Aumento. Secou o machete. É das melhores que existe. Só por ter o meu nome. É, deu para ver. E vou apanhar esta double barrel shotgun que está aqui no chão. É, pode apanhar. Eu tenho uma shotgun melhor. Uou. AK-47 for everyone. É só isto que ele tem? Não tem nada de jeito. É que já vou ver. Vender, é. American Pistol, não quero. Não quero nada disto. Vem aqui às blueprints, só para ver o que é que eu consigo fazer de jeito. Não há nadinha de jeito para fazer. Não! Dei um tiro sem querer, cara. Eles às tantas vão descobrir onde é que nós estamos. Ai, era bem. Vamos à fountain.
É como tu queres. Diga. Há marcadinho. Temos as fontes todas. Portanto, temos que limpar gajos, não é? Ok. Não se lá stand, onde é que vai ser? Já é de telhado? Será? Ora, vem ele. Ah, já vi. Sou ter vida? Oh. Até dá para abrir aqui esta carrinha. Metquetes. É, aqui está muito parado. Né? Temos que ir para uma área mais. Temos que ir às fountains, avançar. É, pronto. Qual é a fountain que tu queres ir? Vamos começar da direita para a esquerda. Vamos aqui a 128 metros, depois 230, depois 212. Qual? Esta aqui? É a nossa frente? Sim, sim. Yeah. Essa e depois mudamos pela praça. Ok. É. Bora. Certeza que vais encontrar muitos gajinhos para bater. Claro. Não pares, Jardim. Não? Olha. Está aqui mais dois. Ei, já está a ficar de dia. Olha, está aí um drop. Pensavas que ia fugir de mim, não? Sabes os Volts? Os Volters? Aquele que supostamente, se ele te vê, começa a correr e depois não o consegues apanhar e tal? É, sim. Ele começou a correr, eu apanhei, matei e apanhei a cena. Pô, eu não consigo ver nada aqui, meu. Deve estar debaixo d'água. Ué, ainda é o que eu estou a tentar fazer. Não te preocupes, que tá, eu estou aqui com o meu, tá aqui. O meu canhão de mão. Vou abrir. É medkits e mais um disaster relief. Aqui mesmo na posição onde eu estou. Isso aí para baixo. Olha, eu tenho aqui. Ah, algas. Ai, estás aqui, fogo. Está tudo bem? Está. Olha, tenho aqui mushrooms. Oh. Ah, quieta, pá. Estou a apanhar com o mel. Os tais, fluorescentes, da blueprint. Tem. Olha, tem aqui. Nós mais deste lado. Porra. Bem, vamos então. Vamos à fonte. Ali. É. Vamos beber água. Ui! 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 You found the new quarantine zone. Ah, é isto?
Ah, queres entrar aqui dentro? Podemos ir, vamos. Ah, isto deve ser uma daquelas cenas como a outra garagem no outro mapa, lembras-te? Tivemos que ir sorrateiramente e não sei o quê. Ah, é, retrieve dessas release. Por isso, pá, não vale a pena estarmos a fazer isto agora. É, pois não. Yeah. Já percebi. Prontos, mas ok, já sabemos. Quarantine zone. Às fontes. É, bom, preciso lavar os pés. Vamos lavar os pezinhos. É pá, não te ponhas aí aos tiros. Opa, eu sou assim. Eu já nem sei de que lado é que é a fonte. A fonte é aqui em baixo. É aqui em baixo, né? Pelo menos parecia. É, bem. Temos que vir aqui para baixo. É. Ok, cuidado que isto vai ser muito perigoso. Pode ter rato. Splinter. Pode andar por aqui. Oh. Ok, tudo eletrificado. Altamente. Esta porta está trancada, não dá para abrir. Eu estou aqui a vasculhar, até aqui uma caixa. Ah. All protective. Eu gosto destas missões assim dentro de sítios. É. Ah, eu sou mais um. Ei, Miguel! Gajo. Eu sou mais um gajo noturno, estás a ver? É, nota-se. É, eu para mim é mais à noite. Eu gosto de ir para a noite. Aparecem os volatiles e um gajo. Vamos lá, és um gajo fixe. Obrigadinho, Miguel, obrigadinho. Como é que tu estás? Não fizeste aí nenhuma live de FIFA que eu tenho estado a ver? É o Miguel no chat. Ah, o que é que está a ver agora? Mega Host. Vamos atravessar para o outro lado. Vamos ter, não é? Olha, é aqui embaixo. Ui. Ucha! Ucha! E agora ele estoura. Ó, segundo. Espera aí, que isto... Isto não está muito bom. Pá, temos que vir aqui, desligar a luz e tal, parte esta merda. Ah, nós podemos destruir aqui esta parede atrofiada. Pois, pensavas que... Sou eu que estou aqui, meu. Se eu estou aqui, dá para fazer tudo. Queres pegar aqui nestas tretas todas que estão no chão e fazer um tanque? A gente... Passa um tanque, pá. Ok, Miguel, na boa. Por acaso... Só faz às terças. Ele só faz às terças. Pai, também já agora, já agora, a que horas é que costumas fazer, mais ou menos? Ou não tens uma hora específica? Agora desligaste a eletricidade, não foi? Ou não? É sim. Foi. Acho que sim. Desligaste, agora podemos vir aqui abaixo. Esta válvula, onde eu estou já? Já estou a fazer. É depois do meu treino. Ah, ok. Ah, ok, pronto. E a única coisa que tu jogas normalmente é FIFA? Ah, ele também joga jogos de terror. Ah, é? Ah, é okay. Que eu já vi. Não, ia perguntar, para além do FIFA, se jogava jogos de homem. O que é que ias aqui fazer, caraca? Estás perdido. Estava aqui a respeitar. Estás perdido. Estás todo perdido. Não estou. É para cá para cima. Não! Fiquei na água. Oh... Eu jogo história. Nope. Já, eu sabia que ele já me tinha dito. É.
Ele estava sem cabeça, mas eu quis-lhe bater à mesma só para... para ele saber quem é que manda. Bem, let's go. Agora vamos ao outro. Já. Yeah. Vamos já aqui ao lado direito. Os jogos de... jogos de meninas. Nós também, de vez em quando. Estamos sempre a trangar. Espera até ver o jogo que eu vou trazer. Ih, por falar nisso... vais ficar chocado. Ya, yeah, Miguel, nem sabes. É. Mas porque... quase que morri agora. Porque nós entramos numa paranoia, numa brincadeira aí, que eu depois explico. Tem que ir gajos do Race. Aonde? Acho que estão aqui a batalhar. Ih, está um matulão, meu. Dois matulões. Oh, eles vão morrer todos. Altamente. Miguel. O Maia... Eu tenho que te explicar quem é, porque senão não sabes. Eu depois explico. Nós fizemos aí uma espécie de... como é que se diz? Acordo. Se tivéssemos aí uma quantidade de viewers, ele tinha que jogar o Alien Isolation e um jogo de palhaços. E eu tinha que jogar 3 jogos de terror e pusemos o Skull ao barulho, que o Skull não tem culpa. Pois, eu sou o vítima no meio disto tudo. Por acaso é verdade. Eu tinha que jogar... Eu nem sequer estava aqui, mas como a treta que eles estavam a falar acabou por decorrer numa das minhas lives, acabei por ser arrastado para a confusão, pá. Yeah, verdade. Sem culpa nenhuma, meu. Pô, a sério. Por isso vai ter... Yeah, jogo de palhaços. É, porque ele tem medo de palhaço. É. Portanto, vai haver esses jogos na conta. Estamos quase. Aqui em baixo. Ai, fiz a geneira, Dani. Falhaste. Falhei o saco de Jesus. Falhaste o saco por um bocadinho só. Não, morreste porque bateste com a cabeça nesta roda de bicicleta. Sim. Às tantas. Devia ter posto era a ver o Haiti. Pois, ele borra-se todo, meu. Aí, o Miguel, esquece. De coração. É mesmo daquelas pessoas que... caga-se todo. Pois é que tem piada, não é? Não é aqui. É lá para cima. Desculpa. É aqui. É, pronto. Espera aí. Olha, tenho uma shotgun que adoro esses gajos. Ela é logo. Queres ser meu amigo? Gosto muito de escudos. Eu acho que é para aqui, eu já. É esta porta. Não, amiga, é mesmo o medo dele, estás a ver, Miguel? Então, como tivemos os viewers que eram... foi pressuposto... E peraí, temos aqui os Peters. Peraí, Miguel, desculpa lá se eu interromper, é mesmo que a gente está aqui numas... Tá bem. Acho que já está seguro. Já está para aqui um gajo, já mandou a bicha. Está ali. Está ali, vou-lhe acertar agora. Medic! Aí. Eu não sou cagão, mas quando faço assim de terror, qualquer coisinha a mão saltia, mas eu também. Eu sou igualzinho, meu.
Eu sou igualzinho, meu. Eu tenho que jogar 3 jogos de terror, Miguel. Acredita-me. Mas pronto, mas vou jogar. Já estou a jogar um, mas não é escolhido por mim. Atenção. O desafio foi mesmo esse. Se nós tivéssemos um X número de views, por algum motivo, todos nós íamos ter que jogar um X número de jogos de qual nós não gostamos, por algum motivo. Exatamente. O Exar foi o Alien Isolation, que é para ele andar aos saltos dentro de casa, e o jogo de palhaços, porque ele tem medo de palhaços. Toma. E eu vou jogar, estou a jogar o Five Nights. Ai. Estou a jogar o Five Nights at Freddy's. Vou ter que jogar o Soma e o Amnésia. Vai ser bonito, vai. Vou-me cagar todo. Foda-se. Por falar nisso, tenho que jogar. Espera aí. Foi carrinho isto. Foi lindo. Foi um ataque duplo, caralho. Tu deste o carrinho ao mesmo tempo que eu lhe dei a bastonada. Portanto, Miguel, vê lá a tua minha sorte, meu fogo. Olha aqui uma caixa, Dani. Já foste. Ih, mas eu adoro esta praça. Ih, Jesus. Olha, eu vou abrir aqui esta caixa para ti. Para ti e para mim. Abre. Ah, tu sabes que era para mim, por isso não pegas em nada. Isso é tudo meu. Ei, sai, Miguel. Sai daqui. Pois vou ter, meu. Vou ter bons cagaços. Os jogos de terror, para mim, eu gosto mais de ver do que jogar, meu. Cago-me todo. Fogo. Mas pronto. Tomara eu que me tivessem dado jogos de terror. É o que tu dizes, na verdade ele está-nos a mentir, ele também é outro cagão. É. Não tem nada de jeito. Foda-se. Como é que queres fazer? Como é que fazemos aqui nesta praça? Queres limpar a praça? Eu, por mim, está tudo bem. É completamente desnecessário porque eles vão fazer spawn todos outra vez, mas ok, pronto, convenceste-me. Eu vou ir, eu vou entrar. Tens-lhe de filmar. Carrinho. Isto aqui é um carrinho. Carrinho. Dedicado a Miguel. Foda-se. Dedicado a Miguel. Carrinho. Wrestling. Uhul. Qual michone, qual carapuça, dás uma katana para a mão. Esquece. Mesmo. Acabou a festa, foi toda a gente para casa. Eu salvo-te, donzela, em perigo. Eu queria partir-lhe o pescoço, o meu. Pois é, Miguel, mas vamos fazer isso. Opa, porque a gente tem aí uma data de títulos para jogar. Opa, é a parte boa de sermos vários, né? Estás a ver? E a gente acaba. É, pois já foi. E acaba por jogar. Portanto, vários títulos. Vamos lá para cima? Vamos lá ao. À fonte. Tentou. Porra, matar estes gajos todos limpou-me a durabilidade toda da katana. Yeah. E ao Jardim, que problema, meu. Que é isto? Uma praça. Eu estava a ver que estava com um problema mesmo. Deixa-me ver só aqui as minhas skills. Já, tenho mais uma no power.
Agora deixa eu ver as minhas também. Last. Double damage deals for 29. Olha, eu tenho uma no Insanity. Strike multiple elements with a devastating 360. Isto é para duas armas. É. Whatever. Se lixe. Queres limpar esta praça? Não, peraí, deixa-me só ver aqui uma coisa no instante. Ora, yeah, vejo. Miguel. Yeah, Walking Dead. Eu ainda estou na Season 9. Eu não vi ainda tudo. Mas também estou a meio. Estou na parte dos Whispers. Da Alpha. Por isso. Faz headshot a tudo. A lista de Schindler. Vamos ver alguém que tem aí. Aqueles amarelos que costumava ter. Não, não aparece. Olha, sabes o que é que eu vou fazer, Dani? Vou aqui às blueprints, vou fazer umas granaditas. Eu estou já na nova temporada, o Miguel também já está na nova temporada. Vou mandar umas granadas lá para baixo. Ah, eu não consigo, não tenho espaço no inventário. Acho eu que tenho. Deixa ver. Ah, não tem. Ah, está aqui. Freezing grenades, toxic shrapnel. D-I-A-D-I-Y. You know that guy who lost his fingers playing with fireworks? Don't be that guy. Chuck this at the enemy and take cover. É mesmo isto que eu quero. Another take cover! Vou fazer aqui, ó. 5. Só para nos divertirmos. Até o Fear the Walking Dead. Pá, ainda não vi, meu. O Fear the Walking Dead a minha irmã começou a ver. E ela gostou. Mas não vi. Eu acho que o Skull já viu isso. E peraí, tenho que equipar. É muito boa a série. É, pá, tenho que ver. Sinceramente, eu estou a falhar muito, eu sei. Uma por acaso que não presta nada é a terceira série que eles fizeram de The Walking Dead. Terceira série? Sim, há uma terceira. Há o Walking Dead, Fear of the Walking Dead, e há outra que eu esqueci-me do nome. Epá, pô, que chachada. Olha, o Miguel também não gostou. Exato, The World Beyond, é. É com cachopos e o carago. Ei, esquece. Lutem-se todos ali. É isso. Isto é divertido. Estás-me a atirar para mim? Camilo. Deixa. Dá-me um boi. Estou a ganhar. Estou a ganhar. Proezas. Espera aí, porra. Agora estou satisfeito, fogo. És mesmo cão, tu. És mesmo boi. Agora tens que me vir aqui. Salvar. O que é que se passou, Jardim? É, o que se passou? Já limpaste tudo? Levaste com lança-chamas na cabeça? É, foi. Ora bem, está na horinha, né?
Vamos lá à última fonte. A gente sair daqui. Ok. Também pode. É, vamos lá, então a última fonte. É. Vamos lá despachar isto. Vou pelos criados, vou correr pela praça. Eu pensava que conseguia apanhar nas costas, mas não consegui, fogo. Sabes que eu não suporto ver uma donzela em stress, pá. Eu já reparei que tu tens dificuldade de matar os zombies quando eles lutam também. Não, o problema é mesmo as armas. Fica inefetivo. É. Algures aqui dentro. É. É, deve ser aí nessa porta. Aqui. Sabes porquê? Eu não gosto de usar o rato para mudar. E então, eu quando mudo, eles batem-me. Nunca gostei de usar a roupa do rato para mudar. What the fuck? Eu não vejo choque aqui no chão. Mas eu ouço qualquer coisa. Deve ser aquele flare lá em baixo. Olha, está ali uma caixa. Está ali uma caixa de nada. Ora, lockpick. Há uma caixa de madeira? Então vamos ver a caixa. Não tem nada de jeito. Não? Então deixa-me respirar. Bateria. Cuidado, que isto é uma emboscada. Vamos! Já parti, podes ir lá fazer aquilo que queres fazer. Ai. Mort, I've switched all three valves. Brilliant. Now, you just have to do the same in the main pumping station. Give me a shout once you're there. Aha! Aqui o prémio. The fuck? Ih, cotamente. Nada. Café. Este gajo é o herdo. Qual gajo? Tadinho. Correu com uma pose a Michael Jackson. Sim, vai sair o 2. É por isso que nós estamos a jogar este até ao fim, que é para quando a gente terminar este, está praticamente a sair o 2. Depois a gente joga o 2, chega ao fim do 2. E depois, pá, temos que ver o que é que vamos fazer da nossa vida, porque depois do 2 não sei o que é que vai haver. Aí é a parte que a gente ou arranja um jogo ou suicida-se, porque a gente tem que jogar. É. Eu já te disse, eu sou apologista pelo suicida. Em live, fazemos live. Ah, bem, temos que ir para aqui para este lado também. Mais fácil. Hello. Ah, está aqui o prémio. Eles todos contentes. Eles, vamos matá-los e tal. Rebentámos com esta porta e assustámos-los à saída. Sai em dezembro, salvo erro. Pronto. Não é? Como é que
Acho que está em dezembro. É. É mais uma paddle. Ok. Eu apanhei um Panzer. Um Panzer? Panzer. É upgrade para boost. Faz okay. Bem, vamos para cima, Dani. Estamos melhor no telhado. Dá-nos tempo para pensar. Olha, Ora, mapa, ok, nós temos que ir à principal, à fonte principal, né, da válvula. Temos que ligar a main valve, yeah, primeiro. Mas antes disso, ora ver no mapa, nós temos ali uma safe house para limpar a norte. Sim. Assim podemos ir depois, não vamos a... não, fazemos assim, finalizamos esta missão, são 4 e 10. Finalizámos esta missão. Já, yeah, pois é. Porque vai já entender a nossa live. É, e depois de finalizarmos esta missão. Vai. Porque eu depois, na nossa próxima live, eu queria ver se passeava pela cidade. Para limpar isto tudo. Para me relembrar onde é que fica as cenas para apanhar a Corette nova. Boa. A outra machete. Que é forte. Yeah, Eu lembro-me que um gajo tem que apanhar uns contentores, uns bidões, e trazê-los a pé até um sítio específico. Há um telhado que tem o símbolo da Corette e quê? O que eu já não me lembro onde é que fica esse telhado. Tenho que procurar. Tenho que dar aqui uns passeios pela cidade. Para ver qual é a zona. Eu sei onde é que os bidões estão. Os bidões estão ao pé... de umas áreas que têm estilo... umas casas estranhas. Uns casotas. Estranhas na frente. E dá para... um gajo... apanha os bidões lá. Que é fácil de ver porque os bidões estão em cima. Estão no telhado disso. Olha aí. É isso. Muito bem. Concordo consigo. E eu sinceramente não sei onde é que tu estás. Não o lembres, ó. Não o lembres. É mesmo. Não lembro de quê? Eu já pus o Jardim há bocado a falar dela. Estás perdido, não estás, Jardim? Não. Ok, what now? Look for the main valve. Agora temos que matar esta gente toda. Achas? Eu já estou lá dentro. Oh. Tão chungo. Ah, é aqui. Pois é, já me lembro. Shut the fuck up, bilhete. Já me lembro, pá. É aqui que vai aparecer um... um braquiosaurio. Deve ser por baixo da... Não deve ser, é? Yeah. Tens de ter cuidado, porque é aqui que aparece aquele alien do Alien 4. Um abraço, até mais logo. Aquele que nada. Tchau, Miguel. Obrigado. Obrigado por ter estado aqui com a gente. Pá. Sempre és a melhor companhia que o Jardim. É, obrigadinho. És um querido. Ei! Oi! Ah, é assim? Eu pensei que eras tu, tinha os óculos cheios de água. E vim por aqui todo lançado. E tive que lhe dar com a espada na cabeça.
Já estás a ver gajos? Já. Eu até os mato. Eu até os mato através da parede, né? Senhora, então. Estou abaixo de água só para ver aqui alguma coisita. Nosso culo é um zeiteiro. Bem, mas isso era segredo, pá. Eu não me ponho a contar os teus segredos, assim a torto e a direito. Só por causa disso vou apanhar esta caixa só para mim. Hey, look over there! You asked for it! E altamente. Nada. Uhum. É que me dou ao trabalho de ouvir isto. Bem. Done. Mort, any progress? Yes, yes. We've got water again, not just in our building, but in my whole district too. You did my job and you did it well. Even the fountain works again. Amazing, Crane. Good. Ah, eu acho que é na fountain, se um gajo for lá, dá para beber água e acho que sobe um bocado a vida ou qualquer. Não me lembro, sério. Isso é no Senhor dos Anéis. Não é nada. É nada no Ouribes, meu. E olham umas beatas de cigarro aqui a flutuar. Ah, não fui eu. É. Job's done, my friend. Job's done. Deixa-me saber qual era. Yeah, é a fountain. Ainda temos que. Para acabar a quest. Try water from the fountain. Tens razão, temos que beber água. Não, pá, é do Senhor dos Anéis. Olha. Passa, Jordan. Enganei-me. Estás a usar a lanterna em vez do... Pois é. Carrega no... É acho que é... É o 1. Carregaste no... Aí já posto, ok. É. Agora temos que experimentar a água. Já experimentaste? Não. Ih, moço. Morri. Por causa daquele stone. Foste tu, com maneira, não foste? Para ninguém, não era? Vá, um de cada vez. Ele também queria mandar uma nade. Já não me matas assim. Mata os homens que temos de fazer a missão, não queres acabar a live? Ah, ponto de ver água, pá, vai à pica! Ainda não matámos os zombies! Não precisas de matar os zombies para ir à pica beber água! Eu tirei uma screenshot e o caralho!
Daqui? Não sei. Estava a beber água e tirei uma screenshot. Ah, ok. Uma screenshot. Oh, uma selfie. Siga. Temos que ir à próxima, temos que ir às fontes todas. O cara tem que ir comprar munições. Caralho. Carregou-me o pé. Parking lot. Espera aí, enganei-me. Yeah, já está, só meu. Só tens uma fonte. Não, já bebi. Agora tenho que... Vamos quê? Vamos ao centro? Vamos aqui à zona? À zona das compras? Para finalizarmos aqui a nossa live? Aí ou vir aqui, que eu acho que aqui é onde tem alguma coisa. É o Razer, seu. É o Raid, ou uma cena assim qualquer. Onde é que tu marcaste? Eu não vi. Não está. Não vês? A ver? Vai à frente, eu vou atrás de ti. Não consegues? Não consigo. Onde é que é para ir então? Ah, é aqui a torre, a Big. Sim. Ah, tens razão. Realmente, este sítio é melhor. Temos que acessar esse pormenor. É um bom sítio para a gente acabar aqui a nossa levezita. Olha, não podemos entrar. Open. No matter how many times I watch it, I still can't believe it. Eu também não. An internal global relief effort document surfaced today that, if verified, implicates the GRE in a far-reaching criminal conspiracy. Instead of trying to find a cure for the Haran virus, according to the file, the GRE had plans to weaponize it and sell it to the highest bidder. Worldwide backlash has... No, skip to the important bit. I was the last survivor left in the quarantine. I can't believe I made it out. I can't believe I'm still alive. We mourn all those who didn't survive. But as the president said in the speech here earlier today, life is for the living. Military troops have searched for survivors all over the quarantine, but now there's no one left besides the infected. According to Colonel Taylor, once his decontamination process is finished, the infection will be completely obliterated. Eles estão a insinuar que está toda a gente morta e agora podem bombardear a cidade sem stress. Sim. É seguindo. We were going to plant explosives in a building and set off fires in a pattern, something the zombies could never do. Trouble is, we got a runner, Michael, over to the right building, but he can't get through to the top floors. Too many biters.
As much as I hate to admit it, none of the rest of us are strong enough to do this job. Well, we've got to do something right fucking now, or you, me, Jade, and everybody else are gonna get blown to bits. I tell Michael I'm on my way, and while I'm doing that, can you get in touch with Jade? Try to get her to meet me. You have my word. Não me acredito na palavra dela, sinceramente. A palavra dela a mim não me diz nada. Bem, vamos parar aqui o nosso Dying Light por hoje? Já chega? Ficamos aqui. A gente também tem que lanchar, também descansar um bocadinho, meu. Ontem, obrigado por estarem a ver, quem está a ver. A gente não vai agora fazer a despedida do costume, porque às tantas ainda voltámos aí com qualquer coisa mais logo, não é? Por isso, obrigado por estarem a ver. E, Sim. Próxima live, ou é tua, ou é a minha, ou é do Moten. Ou é de quem apanhar. Ou é de quem apanhar. Não é? Por isso. Tá, bem minha, outra é tua, outra é de quem apanhar. Hora do relax. A gente ainda vai ver se vamos jogar mais alguma coisa ou não hoje, mas para já temos que descansar, que também é preciso. Tá bom? Tá, maltinha. Um abraço. Até já.